What? Cara, isso foi assustador, cara. Pareceu a cabeça do prefeito ali, mano. Será que ele tá lá fora ainda? Rapaz, por essa eu não esperava. Que isso, cara? Mano, ele tá ali ainda, mano. Tá louco? Olha pra você ver, ó. Ele não tá aqui não. Pera aí, será que a cabeça dele tá ali ainda? Vamos ver. Caraca, mano, isso foi assustador, mano. Vamos ver. Eu fiquei com medo agora. Ah, agora saiu. Mano, caraca. Eu não lembrava disso não quando eu jogava. Será que eu descobri um glitch? É um bug, né? Isso aqui é um bug. Caraca, a cabeça do prefeito aparecer ali no canto ali, foi assustador, mano. Que jogo é esse? Harvest Moon, Back to Nature.